thinking, like, I'm gonna start. É pau, é pedra, é o fim do caminho. É um resto de toco, é um pouco sozinho. É um caco de vidro, é a vida, é o sol. Someone said to me once that what we're doing is like going to a football game, taking snapshots every few minutes.